É shampoo. Aqui jaz o meu salário e o salário todinho da Samara gasto com a Gold. Eita, depois, só pra dizer que depois, só pra dizer pra vocês, gente, que eu não só falo dela aqui como a gente realmente compra, a gente realmente usa, né, Samara? Sim, ainda tem mais, tá? Ainda tem mais pra Tá chegar. de trânsito. E a vontade de ir atrás é grande. Gente, é as três caixas, tá? As Três caixas, três só que então caixas da tem Gold. mais produto pra abastecer. Gente, vocês lembram das promoções que tiveram? Que eu coloquei o link aí pra vocês. Quem tiver comprado, quando chegar, me mostra a sua caixinha lotada igual essa. Ai, gente, tô tão feliz. Que lindo, sério. Olha a fioterapia, que é a progressiva. Ah, da Danoninho também. Na verdade, não tinha quase nada, né? Agora que eu tô começando a comprar. Tinha só a linha toda do Poderoso, né? Do Tônico Poderoso, toda a linha. E também a cronoterapia. E olha só, chegou essa caixinha aqui recheada da promoção que a gente aproveitou. E mais essa daqui também, que é esse daqui, ó. Quem aproveitou também a promoção do Efeito Soneca, me fala, tá? Quando chegar a sua caixinha, mostra aí nos stories, me marca, enfim. Vou ficar muito feliz de ver. Ainda falta mais a gente chegar. Pra quem é o primeiro pedaço de bolo? Vai comer. Pra quem é o pedaço, primeiro pedaço? Aqui, Marisol. Pra ele. Esse mesmo. Aqui, Marisol. Você não vai dar pra outra você, pessoa. Mãe. Pra quem é o primeiro pedaço? Fala pra mim. Isso mesmo, filho. Pra não ter briga, né, mãe? É. Pois é. Tá babando o bolo todinho. Vai, papai. A cara do Joaquim é humilde. Força, papai. Vai perto. Vai mais perto. Bom dia, bom dia, bom dia, meus amores. Tudo bem com vocês? Por aí, por aqui tá tudo bem. E comigo, mais ou menos. Tava vendo uma hora atrás os stories da minha amiga e doutora Josiana em relação à produtividade, que ela tava se sentindo ruim, se sentindo mal, porque ela não tava conseguindo acordar cedo, não tava conseguindo produzir, não tava conseguindo fazer cardio, né? Essas coisas, né? E eu tô me sentindo igual. Sério, gente, isso é péssimo, sabe? Quando a gente quer muito fazer uma coisa daquele jeitinho, a gente não consegue. Porque a gente se sente cansada, enfadigada. E eu até mandei pra ela que eu tô me sentindo do mesmo jeito. Vocês acreditam? É difícil. Eu não fui pra academia hoje de manhã, mas pelo motivo de estar naqueles dias, né? Mas eu acho que eu vou hoje à tarde porque a consciência já tá pesada, gente. Sério. E é isso. Bom dia pra vocês. Aí, gente, assim, né? Aí você já sabe. O sentimento, assim, de culpa vem na hora, né? De frustração. Porque, assim, primeiramente de treinar. Porque em dezembro, novembro, gente, eu quero ser outra pessoa. Literalmente, assim, tipo, não de cabeça as coisas, mas de corpo, entendeu? Quero ser outra pessoa assim mesmo, porque meu corpo ultimamente, principalmente quando eu fui tirar as fotos, gente, do antes, né, pra depois mostrar o depois,
Se um dia eu tiver coragem de mostrar o antes, quando eu tiver evoluída da academia, vai ser, tipo assim, vocês podem dizer assim, poxa, realmente hoje ela é segura, viu, pra mostrar esse antes. Porque hoje mesmo eu não teria e nem tenho coragem. Outra coisa também, gente, é semana de TPM e aí esse sentimento. E essa semana eu recebi duas propostas, assim, irrecusáveis, gente, vocês não tem noção. E é isso, gente, E aí, propostas, assim, irrecusáveis, mas só que por alguns motivos não posso, entendeu? Aceitá-los. Aí, tipo, principalmente um, que é o meu sonho. Um dia eu falo aqui pra vocês, agora não, porque tá muito recente. Qual foi essas propostas? Mas eu vou contar pra vocês. Uma delas eu vou contar quando se realizar, porque eu tenho certeza que vai se realizar. A outra eu conto pra vocês mais pra frente. E aí, outra frustração é canal no YouTube, gente. Ou vídeo no YouTube. Tô com um vídeo aqui já editado. Falta só colocar a música. Porque o problema era a música que eu tô editando pelo meu celular, inclusive. Porque eu gravei no meu celular, né? Eu até falei isso pra vocês. Aí o problema era a música. Porque iPhone, vocês sabem, né? Como que é difícil deixar música no iPhone. Consegui, graças a Deus. Agora falta só colocar a música pra subir pro canal. Graças a Deus, gente. Então, hoje vai ter vídeo, tá bom? Se Deus quiser. E aí, gente, vocês também estão falando em relação às dancinhas, né? Os lookinhos. Tem alguns lookinhos que chegou, preciso experimentar pra vocês. Também preciso voltar com a dancinha, né? Não sei dançar, isso vocês já sabem, né? Mas eu sei que muitos de vocês gostam, entendeu? Inclusive, vocês acreditam que eu já tô recebendo algumas críticas por conta da minha dancinha aqui. Mas eu não vou parar não, gente. Ninguém vai fazer parar. De jeito nenhum. Só essa TPM mesmo, sabe? Bendita. Mas só é mais de pessoas vindo no meu direct falar, ah, tu não sabe dançar. Gente, qualquer coisa me ofende, menos isso. Porque eu sei que eu não sei dançar, né, minha filha? O negócio é que eu tô fazendo aqui uma gracinha pras meninas que gostam de ver, entendeu? Aí é isso, vou continuar. Isso vocês podem ter certeza. Ih, tá, mãe. E aí tem uns lookinhos vestidinhos pra mostrar pra vocês, inclusive no corpo. Roupa de academia também, que eu tô doida pra usar. Mas tudo no seu tempo, né? Fala pra você aqui que essa galera aqui não gosta de comer, não. Ô, galera que tem raiva de comer. Olha, pai, eu comprei isso aqui, ó. Acho que eu mostrei no vídeo pra vocês. Pra fazer o quê? Opa, não vai mostrar minha... Olha isso. Não gosto de comer, não, esse povo. Ó. Não gosto de jeito nenhum. Bonaldo, vem, mostra aqui tua vasilha. É a outra. É a outra dessa aqui do pai, ó. Cadê? Gosto de comer, não, a galerinha. De jeito nenhum. Aí ela vai lá, ó. Aqui, ó. Pouquinho também. Mentira, ele já vai colocar mais. É porque ele vai começar e aí. Olha, ó. E é porque tá fazendo. Tá fazendo.